Salve, rapa ligada no canal Rap Hop. Hoje vim passar uma visão pra vocês, pois acredito que a maioria deve pensar que DJ Khaled produziu seus maiores hits. Bom, nem todos foi ele, a real é outra. E nesse vídeo vocês vão saber de toda a verdade. Não quero desmerecer o corre do grande DJ Khaled, mas achei da hora trazer esse conteúdo. Então vamos lá. Primeiro já sabe, né? Deixa o like e se inscreva, caso não for inscrito. Segue lá no Insta pra acompanhar meus corre. Formou? Bom, se vocês querem saber o que realmente DJ Khaled é, basta apenas você prestar atenção no nome dele, DJ Khaled. Então, ele é um DJ, mas não só um DJ, ele é muito mais que isso. É um produtor também, mas logo vamos chegar nessa parte. Enfim, DJ Khaled é envolvido com discos desde o início dos anos 90. Ele trabalhava numa loja de discos que normalmente Lil Wayne e Birdman frequentavam, isso bem antes deles serem famosos. Depois que ele saiu desse trabalho, ele começou a discotecar em várias festas. Em seguida, ele começou a apresentar um programa numa rádio pirata. Depois que ele se mudou para Miami, no ano de 98, ele começou a apresentar um programa chamado Take It Over, na rádio 99 Jams, que era uma rádio bem mais conhecida do que aquela pirata. E nessa mesma época, ele se tornou o DJ do Tiro Square. Como eu falei, se tornou o DJ, pois nem no primeiro, e muito menos no segundo disco do grupo, tem produção do DJ Khaled, que na época era conhecido como Dadon Dada, acho que é assim. Se você não sabe o que é um produtor musical, é simplesmente a pessoa que produz a batida da música. Mas seguindo, vamos direto falar sobre o primeiro disco lançado pelo DJ Khaled. O disco saiu em 2006 e, como sempre, teve várias participações de rappers. Mas o que muitos não sabem é que também teve participação de vários produtores. E que, na verdade, o DJ Khaled é o cara que faz acontecer. E DJ Khaled também produz, mas ele é muito mais o cara que faz acontecer. Como eu falei, ele também é um produtor. Ele nunca deixou de produzir algo pro seu próprio disco, sem contar que ele escreve a maioria das músicas. Mas o que quero mostrar nesse vídeo é o seguinte: só pelo DJ Khaled aparecer em todos os clipes que ele assina, já serve pra rapa pensar que ele é o único produtor daquelas batidas. Mas realmente nunca foi assim, pois logo no primeiro álbum, lançado em 2006, ele produz apenas 3 das batidas, sendo que uma delas é a intro. Mas os maiores hits do disco não teve produção dele. Mas como falei, ele foi o responsável por fazer aquilo acontecer. Ele começou sendo diferente de vários já. Já no segundo disco, ele produz a intro e mais uma outra música. Nesse disco teve 2 grandes hits, que são nostálgicos até hoje. Ouça! Mas adivinha, não teve produção do DJ Khaled nesses hits, mas ele sempre esteve por trás da letra. É, ele e mais vários compositores. Como sempre, é muita gente envolvida no trabalho dele. Mas se liga, a primeira música que mostrei foi produção do Danja, e a segunda foi produção da dupla The Runners. Sim, apenas deles, e mais nenhum outro produtor somando. O porquê de eu estar querendo mostrar pra vocês que só tais produtores criaram sozinho, vocês já vão entender. Mas vamos lá. No terceiro disco, teve apenas uma produção dele e 2 grandes hits. A única produção do DJ Khaled no disco, novamente, não faz parte dos maiores hits, pois quem representou novamente nessas 2 músicas foi a dupla The Runners. E como sempre, só eles fizeram as batidas, não precisaram de apoio. Esse terceiro álbum saiu em 2008, e nesse ano ele ganhou o prêmio de melhor DJ do ano. Sacou? DJ do ano. Enfim, mesmo ele não sendo o produtor, a música que ele trouxe nesses 3 primeiros álbuns mudou a cara do hip hop, e vai por mim, o trap deve muito ao DJ Khaled. Em 2010, saiu o 4º álbum do DJ Khaled, e por um milagre, os 2 maiores sucessos do disco teve produção do DJ Khaled. Mas ao contrário dos sucessos anteriores, nesses hits,
DJ Khaled assina as produções junto com outros produtores, diferente do D-Runners, que produziam sem apoio aquelas músicas que deram certo. É quase certo que nesses hits do quarto álbum, talvez teve mais produção dos outros produtores do que dele, mas o nome dele tá como produtor dos dois grandes sucessos do disco. Foi nesse disco que saiu esse baita hit que é foda até hoje. Ouça. Só que mano, os outros produtores que estão assinados nesse hit é a dupla DJ Nest e LVN. Resumindo, com certeza essa faixa foi muito mais produzida por eles do que DJ Khaled. Mas é isso. Agora vamos falar do quinto álbum, que novamente teve vários rappers, novamente teve vários produtores e novamente teve vários compositores. Nesse disco teve dois grandes hits e um deles DJ Khaled produz. Se você não entendeu muito o título do vídeo, você vai entender agora. Nesse grande hit teve produção do DJ Khaled, mas também teve produção de mais produtores. Então, por mais que o nome do DJ Khaled esteja em algumas músicas que emplacaram, nunca ele estava sozinho. Sempre teve mais produtores, às vezes uma penca. Não é que talvez ele não consiga fazer um sucesso sozinho, mas é que ele prefere assim mesmo. Depois teve outro hit, que teve feat do Drake. Vamos falar do sexto álbum. No sexto álbum teve dois grandes hits. Um deles DJ Khaled produz, mas assim como nos outros álbuns, são poucas músicas que ele aparece na produção. E de todas essas músicas que falei até agora, nem todas bombaram tanto. Apenas duas delas que ele ajudou a produzir realmente emplacaram mundialmente. Mas enfim, nesse sexto álbum, os dois grandes hits nem são tão conhecidos, muito menos a música que o DJ Khaled ajudou a produzir. Então, resumindo essa questão, por mais que apareça a produção dele em algum grande hit do próprio álbum dele, nunca emplaca. E se emplaca, tem outros produtores também na produção. No sétimo álbum, ele produziu umas 4 músicas. Nenhum desses dois hits foram lá grandes coisas, mas vou botar esse pra tocar. No oitavo álbum dele, teve uns 4 hits, e por milagre, DJ Khaled produz 3 deles. O único hit a chegar ao Hot 100 da Billboard teve produção dele também, mas o quarto sucesso e único som que ele não produziu foi bem mais aceito, mesmo um deles não estando na Billboard. E pela primeira vez chegamos em um disco em que DJ Khaled realmente representa na produção, mas já vou te adiantando. Nenhuma das produções teve só ele no beat. Mas enfim, mesmo assim ele representou, e junto com outros produtores foda, ele lançou 2 sucessos foda, e nos dois ele assina a produção. Esse é o 9º álbum dele. Agora chegamos no 10º álbum, o álbum que consagrou muito mais a carreira do DJ Khaled, aquele álbum que tem o filho dele na capa. Nesse disco teve mais alguns grandes sucessos. Temos novamente Drake, que como sempre esteve presente na maioria das músicas do DJ Khaled, e por milagre não tem nenhuma música que praticamente ajudou na carreira dele de tanto que ele apareceu nos feats, que é o Chris Brown. Enfim, no álbum temos até uma grande jogada, que é uma música do Jay-Z e a Beyoncé juntos. Pô, teve até uns rappers raiz numa track, tipo Fat Joe, Drake One, Jada Kiss e Pusha T. Teve muito Travis Scott e, como sempre, Nicki Minaj, mas só 2 hits foram top 10 na Billboard. Um chegou no topo e o outro na segunda posição. Nas duas músicas tem DJ Khaled na produção, mas como sempre, ele nunca está sozinho. E pelo nome dos produtores que ajudaram nessas músicas, vixe, tenho quase certeza que DJ Khaled deve ter só cortado o beat no máximo. Porque se de tudo que falei até agora não te convenceu que produção não é o forte dele, não sei o que mais posso falar. Mas vamos lá, ouça o hit número 1. Agora o número 2 bem de leve. DJ Khaled só está nessas produções, pois a partir deste álbum, ele começou a produzir quase todas as músicas. E começou a levar a sério a carreira de produtor musical. Tanto que no último álbum dele, lançado em 2019, ele produz todas as músicas, mas sempre com outros produtores.
Não preciso ficar citando qual música é qual, mas o maior hit provavelmente só atingiu o quinto lugar da Billboard porque tinha feat do Justin Bieber. Assim como foi no seu maior hit na carreira até hoje, que chegou ao primeiro lugar e pá. Aquele hit também teve Justin Bieber. Então, rapa, esse vídeo não deixou de seguir o padrão raiz do canal, pois minha intenção era mostrar que se você curtia muito ele nas antigas, e principalmente as batidas, foi mal. A maioria não era a produção dele, atualmente que ele tá levando a sério esse trabalho, mas até hoje, ele nunca lançou um hit só com produção dele. Isso porque a visão dele tá à frente de várias, e o que ele faz é muito diferenciado. Ele reúne os melhores músicos num disco e faz acontecer, tanto que vem dando muito certo atualmente e daqui pra frente só tem a crescer. Hoje em dia DJ Khaled é DJ, compositor, ator, produtor e social influencer, mas ele não é o único responsável pelo sucesso do seu próprio nome. DJ Khaled é tipo DJ Drama, que também não produz porra nenhuma, mas DJ Khaled pelo menos produz. Só que o único jeito dele conseguir emplacar uma produção própria foi produzindo quase ou todo o disco, assim como foi nesse último disco. Pois sempre, quando ele lançava os álbuns, as pessoas curtiam muito mais as outras produções. Mas pra finalizar, DJ Khaled é mais promotor musical do que produtor musical. Ele forma diferentes equipes em cada disco que ele lança e faz algo grande a favor do seu próprio nome, que muitos acreditam ser a única coisa que ele faz no hip hop até hoje, que é falar seu próprio nome em todas as músicas. Mas na verdade não, ele é muito mais do que um músico, ele é um visionário que tá à frente de qualquer padrão do mundo da música. DJ Khaled é lendário. Então rapa, vou ficando por aqui, por hoje é isso, curtiu o vídeo? Se inscreva e deixe seu like. Rap, hop.